amigos, eu me chamo Beni, sejam muito bem-vindos a este canal e hoje eu vou ensinar como fazer o geladinho trufado de ouro branco. Uma delícia, né pessoal? Se você gostar dessa receita, se inscreve no canal, deixe seu joinha e compartilhe esse vídeo com outras pessoas. Você vai precisar de 1 litro da receita base, 10 unidades de ouro branco e 200 gramas de chocolate branco. O chocolate que eu utilizo é esse da Top, da Harald. Ele é em gotas, tá? E ele é fracionado. E a receita base, se você não sabe fazer, eu vou deixar um link aqui na descrição, beleza? Adicione os ingredientes. Em seguida, bata por 1 minuto. Por 5 minutos. E aqui na descrição eu deixei um link onde você vai ter acesso ao meu e-book com mais de 80 receitas e também vídeo-aulas onde eu vou te ensinar a fazer as melhores receitas de geladinho gourmet, trufado, detox e vários outros bons. É só clicar no link da descrição. Enquanto isso, vamos derreter o chocolate. Eu já coloquei o chocolate no saquinho e derreti. Você pode derreter levando ao micro-ondas por 1 minuto de 30 e 30 segundos ou derreter em banho-maria. Você tem que deixar o saquinho bem recheado de chocolate, assim ó. Ele não pode ficar nem no espaço aparecendo, tá? Com o chocolate já derretido, coloque nos saquinhos. E leve ao congelador por 5 horas. E esse é o resultado do nosso geladinho trufado de ouro branco.